Ah lá, pessoal, sofrimento lá. Volta a pegar! Eu vou descer mais pra cá, que ele vai subir. Ele não consegue chegar aqui. Olha, olha! Bora! A ladeira do tatu, ó. Olha aí, ó. O morro aí, ó. Aonde consegue chegar é até aqui só. Dessa pedra pra baixo ninguém nunca passou dali não. O seguinte é esse. A gente vê aí uma moto aí importada. Uma moto mexida. Pode trazer pra botar aqui, que não sobe não. A ladeira é grande. Cadê o homem? O homem tá sofrendo ali embaixo. Olha lá pra vocês verem direitinho, olha lá. Só a resta. O negócio aqui é meio complicado. Aí, ó. De novo. Só pra vocês verem o tamanho da ladeira. O desafio pra qualquer moto importada. Qualquer uma. Só é trazer pra cá. A ladeira do tatu. Olha lá, vem um ali pra testar, né? Olha se sobe ou não. Já levou bem umas três quedas ou quatro antes de chegar ali embaixo. Bora lá de novo, olha. Olha, lá vem ele, lá vem. Olha, já se perdeu na curva. Eita, eita, eita. É, pessoal, o negócio é esse. O sofrimento é grande ali embaixo. O sofrimento é grande. Quem quiser vir pode trazer qualquer moto. Importada, 250, CRF 450, qualquer uma. Pode mandar pra cá. Que aqui não sobe não. De novo, pessoal. De novo, ué. Vamos tentar uma vez. Se perdeu lá no rabo embaixo do tatu. Olha, você chega pelo menos no meio do casco. O negócio tá feio aí. Pessoal, mais uma vez, mais uma vez, mais uma tentativa. Já foi três já, ou foi quatro. Vamos ver, né? O homem tá bravo ali embaixo, tá conseguindo subir não. Bora ver, tem que ter paciência. Ó, vai, pisa. Aí, chegou até aí ainda.